No vídeo de hoje, vou falar para vocês como que funciona a prova de ingresso para o curso de salvamento em altura de São Paulo, conhecido como CESALT. Se você quer saber como e quem pode participar do curso, assista esse vídeo e depois você retorna para cá. Pois nesse vídeo aqui, eu comentarei somente sobre as etapas da prova física e da prova específica. Vou passar de forma rápida como que funciona a parte física, justamente aí porque a maioria dos bombeiros já sabem como que funciona essa prova, tá? E eu vou entrar em detalhes de como que funciona a parte específica, na qual nós chamamos de prova técnica. Então, roda a vinheta aí e bora lá pro vídeo. E agora sim, vamos lá. O teste, ele é dividido em duas etapas, sendo essa primeira etapa conhecida como teste de aptidão física, famoso TAF, que tem o caráter eliminatório e classificatório. E esse TAF, ele é dividido em quatro partes. A primeira parte é a natação. Então, o candidato, ele deverá nadar 100 metros dentro do tempo estipulado, que é de 2 minutos e 15 para candidatos do sexo masculino e 2 minutos e 30 para o candidato do sexo feminino. A segunda parte é a subida no cabo vertical, na qual, para o candidato ele não zerar nessa prova, ele deverá subir no mínimo 2,5 metros. E a terceira parte é a abdominal. Então, o candidato ele deverá fazer o maior número de repetições dentro de 1 minuto. E a quarta e última parte desse TAF é a corrida de 12 minutos, tá? Então, esse TAF ele é dividido em 4 partes. Interessante que o candidato ele busque, né, a pontuação máxima. Lembrando que o curso de altura ele é um dos cursos mais concorridos, então não adianta você fazer o mínimo, você tem que buscar a pontuação máxima. Após a prova física, né, o TAF que eu acabei de comentar, vem a prova específica, na qual nós chamamos de prova técnica. Vale lembrar que é divulgado geralmente 1 mês antes o edital com a descrição da prova na qual o candidato lhe será submetido. Então dá tempo suficiente para o candidato treinar o que será exigido aí pelo laboratório de salvamento em altura. E todo ano o laboratório ele se reúne e define o que será aplicado aí no teste de admissão para o curso de salvamento em altura. Prova específica. Essa prova ela contará aí com a maneabilidade na corda e uma prova técnica. Na maneabilidade, geralmente é cobrado dos candidatos o comando crawl e apenas uma subida do bombeiro, partindo aí da posição zero. Então o candidato ele entrará na corda já na posição de comando crawl. Ele vai se deslocar até o meio, ficará na posição zero, na sequência fará a subida do bombeiro. Fez a subida do bombeiro, ele vai continuar o percurso no comando crawl. Então essa prova ela é feita no 5º andar das torres da Escola Superior de Bombeiros. Se o candidato ele fez essa prova, ele estará apto. Se ele não fez, ou se ele reprovou, estará inapto. Após a maneabilidade na corda, vem a prova técnica, que é geralmente composta por 5 bases. Tudo dentro de um tempo estipulado pelo laboratório de salvamento em altura, que gira em torno de 20 minutos. Então a primeira base é uma prova de nós. O candidato ele deverá executar aproximadamente 4 nós, sendo que ele só vai saber no momento da prova dele quais serão os nós cobrados, quais serão os nós que ele deverá executar. Na segunda base, o candidato ele fará uma ascensão. Geralmente é cobrado que essa ascensão seja feita com cordeletes. E na terceira base, o candidato ele deverá executar a amarração diamante na maca cesto. Já na quarta base, o candidato ele fará um rapel, sendo que o descensor a ser utilizado ficará a cargo aí do laboratório de salvamento em altura definir. Tá? Então pode ser que seja cobrado do candidato que ele faça o rapel utilizando o freio 8 ou até mesmo o freio rack ou o descensor ID. E na quinta base, o candidato ele deverá montar um sistema de vantagem mecânica reduzido. Geralmente é cobrado do candidato o sistema 3:1, podendo ser empregado tanto o ID ou até mesmo a polia. Vai ficar a carga aí do departamento, né, do laboratório de salvamento e altura, definir se vai ser com o ID ou se será com polias.
E como eu havia comentado, essa prova ela tem um tempo máximo. Portanto, o candidato ele deverá executar essa prova com o mínimo de erros possíveis e dentro do tempo estipulado pelo Laboratório de Salvamento em Altura. Lembrando que o curso de salvamento em altura, ele é um dos cursos mais concorridos aí do Corpo de Bombeiros de São Paulo. Por isso que o candidato ele deverá mandar super bem, tanto na fase aí do teste físico quanto no teste específico. E pode ser que uma coisa ou outra que eu comentei aqui, ela mude. Porém, como eu já falei, é divulgado um mês antes todo o edital para o bombeiro treinar e conseguir aí uma vaga no curso de salvamento em altura de São Paulo. Deixo como sugestão aqui o grupo do Telegram, tá? Então entrem no grupo do Telegram, o link estará na descrição desse vídeo. Lá eu vou colocar mais informações a respeito desse TAF. Bom, pessoal, então é isso. Comentei aqui de forma sucinta, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aqui abaixo o seu comentário, que eu responderei a todos assim que possível. E até uma próxima!